E aí, meus queridos, estamos aqui com o Fiat Mobi e acabamos de fazer vários acessórios aqui, várias personalizações muito legais aqui e eu vou mostrar para vocês agora nesse vídeo. O que começamos aqui, galera? Fizemos a instalação da película filme no G20, fizemos também a personalização das maçanetas. Olha que show de bola! As maçanetas e também a capa do retrovisor. Pintura exata do carro, que quando ele chegou aqui, ele estava naquele preto fosco, nesse plástico aqui simples. Aí fizemos a pintura desse acabamento aqui, somente aqui do retrovisor, dessa parte superior, e as maçanetas. Pintura exata, e não é aquelas sobrecapas, aqueles detalhes que o pessoal está colocando aí sobreposto. Aqui é no padrão original, ficou muito top. Também colocamos aqui o alarme. Cadê o alarmezinho dele? E positron, e colocamos na chave original, ó. Aqui foi substituída essa parte superior aqui da chave, onde agora tem duas teclas, né? Abre e fecha. E aí colocamos aqui o alarme e o módulo de subida. Agora quando eu aperto aqui, ele faz o travamento e sobe os vidros. Como esse carro ele tem vidro elétrico somente na dianteira, ele subiu só a dianteira. Temos o kit de vidro elétrico para a dianteira e para a traseira. Se o seu carro tiver só vidro na dianteira, temos o kit só para a traseira e dá para deixar show de bola. A película que nós colocamos aqui é a película na tonalidade G20. Deu aquela fechada muito legal e é o padrão, que não é proibido. E aí aperta aqui uma vez, ele destrava e está liberado. Aqui, ó. Como foi vidro elétrico só na dianteira, só tem esses dois interruptores. Se tivéssemos colocado nas quatro portas, teria mais dois aqui. E tem a opção até de colocar espelho elétrico. Bem legal. Também colocamos as travas elétricas originais nas quatro portas. O alarme positron, ele vem com esses ultrassom aqui de movimento. Então se alguém quebrar vidro, fizer alguma forçar alguma porta, ele vai disparar. Ainda manteve aqui os controles. Aqui, ó, tá o manual pro cliente, os controles. E aqui, ó, tá, deixa eu até abrir aqui, ó, pra mostrar. Aqui tá o acabamento anterior, que era aquela parte da chave que tava antes. Aí foi removido e foi colocado o novo controle e configurado no alarme positron. Esses controles agora viraram controles reservas, né? Então, agora ele guarda esses controles e agora tá nessa... Tudo na chave aqui, tudo integrado. E é original Fiat, hein, galera? Muito top. Também colocamos aqui um rádio. Colocamos um rádio MP3 da marca KX3. Esse aqui com duas entradas USB. Um rádio bem legal, ó. Poligrádio básico. Instalamos aqui. Pega todas as frequências, AM, FM, numa boa, né? Volume e tal, certinho. Tem bem colorido, fácil de visualizar aqui e de programar as rádios. Bem legal. Também ligado no chicote original, que esse carro ele veio com fiação original e aí tá tudo ligado na conexão original Fiat. Também colocamos falantes Bravox, substituímos aqui, colocamos quatro falantes, que ele tinha um falante bem simplesinho, colocamos um jogo de falante de responsa aí, com uma qualidade boa de som. E finalizando, colocamos aqui o kit de faróis auxiliares, o kit de farol de milha. Aqui substituímos essa parte aqui, do carro. Isso aqui é uma peça inteira, é um botão só, tudo isso aqui, e aí entrou essas duas novas teclas aqui, que é a seat e o de milha. Esse seat aqui é um outro botão que no caso não está sendo utilizado, não está ativo nesse Mobi aqui. Em outra versão do Mobi ele é ativo, e aqui utilizamos ele para ligação do farol de milha. Agora quando nós ligamos a lanterna do carro, ele acende aqui o LED, né, ó, desligou a lanterna, ligou a lanterna. Ele acende aqui e aí eu dando um toque, ele liga o farol de milha. Quando ele tá ligado, né, deixa eu ligar o carro aqui para mostrar melhor. Isso. Aí, ó, lanterna foi ligada e aí quando eu aperto a tecla aqui, ele aciona o farol auxiliar. Vou mostrar para vocês lá na frente como que ele tá instalado. Olha lá, show de bola. E o kit aceita lâmpada de LED também. Se quiser substituir todas as lâmpadas aqui, ó, colocar em LED, ele aceita também as lâmpadas em LED. Show de bola, galera. Finalizado aqui os serviços
no Fiat Mobi. Mas temos vários outros acessórios ainda. Temos a soleira aqui das portas, os frisos laterais aqui para proteção. Temos joguinho de rodas, podemos colocar aqui no aro 14, no aro 15. Engate reboque, sensor de estacionamento, rack de teto, envelopamento de teto, protetor de cárter, lâmpadas de LED e muitos outros acessórios. Beleza, galera? Vou finalizar o vídeo. Quiserem saber mais informações, mais detalhes, vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com o nosso time aqui da loja. Galera, agradeço muito por assistirem nosso vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha, se inscrever no nosso canal e até a próxima. Valeu!